tema Não Somos Iguais por uma Ciência com Mais Consciência, a 24ª Semana Científica da FMPFASE abordou os diferentes cenários de desigualdades no Brasil. A meta é encontrar caminhos através da ciência para a inclusão social, econômica e política de todos, sem barreiras de idade, gênero, deficiência, etnia, origem ou religião. E a gente está preocupado em trabalhar o alargamento das fronteiras, de entender que mais direitos é bom para todo mundo, né? E que a promoção da igualdade é um trabalho árduo. Nós não saímos dos mesmos lugares para chegar aos mesmos lugares, né? E nós não somos todos iguais e nós devemos prezar as diferenças, amar as diferenças, para que com elas a gente consiga ser mais diverso, mais plural, né? E conseguir uma sociedade justa, mas justa no sentido em que todos vivam bem. Acho que a Faculdade de Medicina de Petrópolis está de parabéns em promover isso na sua semana científica. Acho que é mais do que uma ousadia, uma necessidade que os profissionais de saúde incorporem cada vez mais esse debate, né, que mantenham um pensamento crítico sobre as questões de classe, de raça, de gênero, né, porque isso é fundamental para que eles possam atuar de forma tecnicamente mais competente, né, porque o domínio, o plano da ética, da bioética, ele não está distanciado da intervenção técnica de qualidade. Um profissional desatento às desigualdades sociais é um profissional menos competente para enfrentar as dificuldades de saúde da nossa população. Então, acho que é uma semana muito rica, que promove uma reflexão profunda sobre as origens, a forma como a desigualdade social foi construída no Brasil e como ela se expressa, não apenas uma desigualdade, mas as diferentes desigualdades, né, consideradas as questões de gênero, raça, não apenas uma semana para reflexão, mas para o exercício também, né, de conhecimentos e do diálogo entre diferentes tipos de conhecimento. Os participantes do evento conheceram algumas pesquisas que mostram os avanços tecnológicos da medicina. Uma delas foi a que usa a terapia celular e o fármaco polilaminina no tratamento de doenças do sistema nervoso central, como lesões na medula realizada pela UFRJ. Recentemente no Brasil, corte nas bolsas de pesquisa tem afetado o desenvolvimento de uma série de trabalhos. Sem pesquisa, não há inovação e nem desenvolvimento. A área é apontada pelos especialistas como primordial para o avanço das políticas públicas na redução de desigualdades. Construir uma ciência já é um grande desafio. Ou seja, implantar a ciência dentro de uma faculdade como a nossa já representa um esforço muito grande em permitir que todo tipo de aluno tenha acesso ao conhecimento crítico. Então, sem o conhecimento crítico, a gente não tem ciência com consciência. Também a escolha de grupos de pesquisa que visem atender as principais demandas ou da população em geral ou de determinados setores dessa população ou segmentos sociais, isso também é um papel que a universidade exerce. Porque, afinal de contas, os recursos são escassos, são limitados e há que se direcionar muito bem esses recursos. Então, dos dois principais desafios que nós enfrentamos hoje é dar acesso ao nosso aluno ao conhecimento científico e à produção científica, sem distinção entre eles, atendendo aos critérios de qualidade acadêmica. O outro desafio é, temos como desenvolver ciência numa escola particular, faculdade, relacionada principalmente à área da saúde, se temos, o que fazemos com essa nossa perspectiva? Vamos adotar grupos de pesquisa que tenham sempre uma visão de construção de um conhecimento aplicado e que favoreça a nossa comunidade. Sem dúvida, é gratificante. A gente, como pesquisadora, a gente sabe que o caminho é longo, difícil, mas quando a gente tem a possibilidade de chegar no clínico e você vê um paciente, você conseguir ajudar um paciente, melhorar a qualidade de vida dele diante de um trauma, né, de uma lesão, de uma doença grave, é muito gratificante. Eu falei na sala que a gente esquece de todas as dificuldades que a gente teve
anteriores, né? E é muito, sem dúvida, é gratificante chegar nesse momento. É difícil, são poucas pesquisas que hoje conseguem chegar no paciente, então a gente já se sente bem vitorioso de estar nessa fase inicial do estudo clínico, mas sem dúvida é gratificante. E a gente fica com os desafios que são da pesquisa, né? As dificuldades de recurso financeiro, de estrutura hospitalar, de apoio nessa fase, que são inerentes à pesquisa, mas o bem maior, que é desenvolver, né, como você diz, novos tratamentos, trazer isso para pessoas que estão necessitadas, é fantástico. Uma semana rica em conhecimento, com troca de saberes entre profissionais brasileiros e internacionais, como pesquisadores da Alemanha e da Argentina. Es un evento muy importante porque tiene que ver con la formación del conocimiento en una institución universitaria. Las responsabilidades de las instituciones universitarias tienen que ver con la docencia, la investigación y la extensión y la articulación entre esos tres ejes, que son los ejes fundamentales en todas las universidades del mundo. Entonces, para mí asistir al convite que me hizo la Facultad de Medicina de Petrópolis, es un honor y un placer poder estar con ustedes presentando los resultados de la investigación que yo hago en la Universidad de Quilmes. I'm coming from Germany and I have a very nice experience with Brazilian universities, and it's very important to change information and experiences between European and South American schools. Ao todo, a 24ª Semana Científica da FMPFASE reuniu mais de 1.000 participantes. O evento contou com a apresentação de 98 trabalhos científicos, 65 palestras, 31 mesas redondas, 5 cursos, 9 atividades culturais, além de um espaço comunitário e um circuito educativo. Engraçado que uma reflexão que no vídeo apareceu assim, o que você faria com R$70? E no mesmo dia da abertura, eu saí para almoçar com minhas amigas e o nosso almoço acabou dando mais ou menos R$70. Eu falei assim, caramba, tem pessoas que vivem tipo mês inteiro com R$70 e num dia você gasta isso sem você nem pensar. A gente não reflete no nosso dia a dia as pequenas coisas que a gente faz que podem fazer uma diferença muito grande para o outro. Nas palestras a gente viu muito isso da diferença que a gente tem que avançar mesmo na educação, que a gente está perdendo muita coisa, a gente não raciocina mais, a gente só pega as verdades que os outros dão para a gente não passa a refletir se aquelas informações são verdadeiras ou não, se aquilo que é passado para a gente pode ter uma fundamentação, o que, que eu posso mudar para fazer isso, o que, que eu poderia fazer para ajudar aquela outra pessoa. E que a desigualdade está presente assim, muito, muito, muito perto da gente.